3 vezes. Bora. Ó, São João dormiu, São Pedro acordou. Paulo Henrique vai ser afilhado que São Pedro mandou. Pula, ele pra cá. Ainda bem que a fogueira é pequena. São 3 vezes, não? Mas tem que falar 3 vezes. Vamos lá, de novo. São João dormiu, dormiu, São Pedro acordou. Pedro acordou. Paulo Henrique vai ser afilhado que São Pedro mandou. é meu afilhado que São Pedro mandou. Pula pra cá. Falou que venceu. De novo. Fala e pula. De novo agora, vai. São João dormiu, São Pedro acordou. Paulo Paulo Henrique é Henrique meu vai ser afilhado afilhado. que São Pedro mandou. Pronto. Pula de novo. Agora, essa madrinha. Essa madrinha está batizada. Vê se não é madrinha. Pode buscar refrigerante para nós, vai lá. Ele não fala Vocês dois já falaram. Já falou. Mas já falou. Olha, só o gesto aí já vale tudo.